Pessoal, finalmente a gente chegou aqui a Dakar, no Senegal. E então estamos revendo nosso amigo Edmilson, toda a sua equipe e o trabalho rolando aqui. Estamos felizes porque foi a coisa mais impressionante sair da Nigéria. A Nigéria é um lugar difícil de entrar e difícil de sair. Então depois de 2 dias no aeroporto, a gente conseguiu finalmente embarcar. E é um privilégio agora estar aqui para começar o trabalho da expedição Fabricando Esperanças nesse lugar. Enquanto a gente ficou ausente, aconteceu um monte de coisa. Só agora a gente tem internet. Aqui tem internet boa, diferente lá de Eket, na Nigéria. Então a gente já descobriu que caiu o avião, que Israel desabou em Gaza, que a febre, o ebola está comendo o mundo aí. A gente não devia nem ter se ausentado esse período, porque a gente fica ausente, as coisas ficam acontecendo, a gente tinha que estar aí na área. Agora estamos aqui e você vai acompanhar os processos diários nesse lugar. Então quero de antemão, em nome de todo o Brasil e parceiros do mundo todo e o Caminho da Graça, agradecer o Edmilson pela disposição da vida dele e da equipe que aqui a gente encontra trabalhando com todo carinho.